Quando eu lancei o meu primeiro livro, a primeira edição, o Marketing Digital na versão 2.0, em maio de 2009. E lembro-me que tinha ainda acabado de escrever que a maior rede social em Portugal era o Wi-Fi. De um momento para o outro, nesse mesmo ano já não era. O que quer dizer que na segunda edição, em 2012, o Wi-Fi desapareceu do livro praticamente, porque as coisas tinham mudado por completo. Não, temos que ter a percepção que estas redes funcionam numa base de confiança. O Facebook, tal como o Google, de um dia para o outro podem desaparecer. De um dia para o outro. Basta que haja fundadas suspeitas em relação a estas redes, em que as pessoas desconfiem por alguma razão. Efetivamente, elas permitem fazer algo que nós sempre desejamos, que é termos uma extensão online da nossa vida. Algo que nos permite lidar com um grupo mais alargado de amigos, não perder amigos. Eu, sendo da geração X, eu verifico que qual é a grande diferença. Eu, neste momento, estou a recuperar amigos do secundário. Quando os meus filhos é exatamente ao contrário. Eles estão a acumulá-los. Isto é, acredito que eles, quando chegarem à minha idade, terão muitos mais amigos, porque eles vão acumulando todas as suas interações. E isto é uma daquelas coisas que às vezes pensamos assim, mas devemos ser amigos de todas as pessoas. Nós nunca recusamos um cartão de visita, por exemplo, quando estamos em qualquer ocasião, damos um cartão de visita e nós, naturalmente, damos o nosso. Achamos é que no online é diferente. No online é diferente. São coisas completamente diferentes. Não é. É igual. É uma das coisas que eu também procuro passar esta mensagem. Vivemos um mundo de fusões. Há duas coisas que se estão a são quatro, até se quisermos. Não há online, não há offline. Eu não consigo perceber já onde é que terminam o online e o offline. Porque eu ouço muitas vezes dizer online e offline, e até estava a falar justamente a termos as campanhas, potenciar o tradicional com o online, mas basicamente onde é que termina um e termina o outro. Depois, o outro é um conceito um pouco mais complexo em termos sociais, principalmente para as gerações mais velhas. Não há vida privada e não há vida profissional. Elas estão misturadas. Isto é, a ideia que eu tenho como recrutador de um candidato faz-se de um conjunto de informações que eu tenho da vida privada da pessoa e da vida profissional, e que as tenho online. E sempre foi assim. Nas entrevistas de emprego, quantas vezes não se pergunta, então, diga-me lá, os seus hobbies. Porquê é que se pergunta isso? Para que é que eu pergunto isso para um candidato à auditoria? Não tem sentido nenhum. Mas eu estou a tentar conhecer a pessoa. A grande diferença é que as pessoas conhecem-se antes. Se quisermos, até nas relações amorosas. Quantas vezes, atualmente, antes de um potencial encontro amoroso, um dos potenciais candidatos a essa relação não faz, no fundo, uma verificação do Facebook dessa pessoa, verificar, mas com quem ele anda, o que é que ele faz, como é que não é. E, no fundo, tudo é mais rápido. Costumo dizer que, nessa parte das relações amorosas, aquelas conversas de bar ou de discoteca, o que é que gostas, como é que é isto, o que é que faz, estão a morrer, porque basicamente, através mesmo dos dispositivos móveis, a pessoa está a ver a pessoa, então deixa-me tirar informações, ou vai à casa de banho e verifica tudo antes de continuar com a interação, já sabe mais ou menos para onde é que a pessoa anda. Isto está a acontecer, isto não é ficção científica, isto está a acontecer, isto está a entrar nas relações humanas. Vejam, por exemplo, uma coisa interessantíssima. Até há 2 anos atrás, era normal que duas pessoas estivessem a discutir sobre, por exemplo, em que século foi construída esta igreja. Estariam a discutir e tal. Não, para mim foi século XV. Não, para mim foi século XVI. Não, não, é claramente século XVI. Agora, uma delas agarra no telemóvel Google e século XVI, 1523, começou a construção e terminou em 1527. Isto é, até a nossa forma de interagir uns com os outros está a mudar. Não ficamos com discussões pendentes. Né? O que é que isso tem como resultado? Somos mais imediatistas. Queremos
aqui, agora. E isto aplica-se a tudo. O que quer dizer que a ideia de daí a 6 meses receber o produto porque está a ser feito ou o que quer que seja, isto tem que ser aqui e agora, tudo aqui e agora. Porque, não, porque nos estamos a habituar a esse imediatismo. O digital traz isso para bem ou para mal também. Thank you.